Olha a constelação de mulheres bonitas. Ai, meu cara, você pega o pessoal de coxa, é complicado. Quer ver a bunda dos caras? Pego. Aí, a... Eita porra. O doidão aqui gosta de mulher, né? De cabrão de viado, não. Vai pegar no rabo do boi agora. Pode pegar. Pode pegar. Seja bem-vindo à segunda parte da resenha aqui do Parque da Vaquejada em Lagarto. Se você viu a primeira parte, você tem que ver essa segunda que tá melhor ainda. Então fica, deixa o like, compartilha e manda pra todo mundo e acompanha. Boa noite, vem aqui, rapaz, calma. Vem aqui, rapaz, boa noite. Só me diga uma coisa, você tá vindo pra uma festa de vaquejada ou pra um samba, um pagodinho? Rapaz, nesse estilo aí, pai? É tudo um pouco, é tudo um pouco. A gente gosta, sabe, da zoeira. A gente sempre tá curtindo o momento, eu tô aqui, graças a Deus, né? Aí meteu um estilo diferente pra diferenciar da galera. Nada a ver, irmão. A gente tá falando de mulher bonita, chegou duas aqui, uma de azul, uma de rosa. Gostei. As Power Ranger, qual é a graça de vocês? É a graça mesmo, ela começou a rir. Qual é o seu nome? Juliana. Juliana, vocês são de onde? Tobias. Tobias Barreto. Deixa eu falar com as meninas aqui. Olha elas, vem cá, meninas. Boa noite. Boa noite. Ah, olha. Olha a constelação de mulheres bonitas. Pego, eu pego. Você com esse batom, com esses lábios carnudos, provavelmente não vai ficar intacto nessa noite. Depende. Ou vai? Depende. Depende de quê? Pode ser que fique, pode ser que não fique também. É, tá bom. Vai chupar a língua também hoje. Vai em Deus. Elas vieram direto do Tobias Barreto pro Parque Zezé Rocha. E a promessa hoje é que esse batom saia todo misturado. Sim, que saia todo. Saia todo. Saia a boca do lugar. Coisa braba. Tá solteira hoje? Tô. Esse batom aí, bonito, bem desenhado. Cara, é você mesmo que passa? É. Tão perfeito. Quer dizer, você quer dizer que hoje esse batom não vai voltar do mesmo jeito? Ah, eu não sei, né? Como assim? E depende de quem? De várias coisas. Meu. É verdade. Com essa pegada toda, vai chupar muita língua aí? Nada. Hein? Vai ou não vai? Pode não. Por que não pode? Tem que ir com calma, né? Você é solteiro? Com certeza. Então, se pichar na pista não vai pegar, não? Oxi, vacilou. Vacilou é faca. É 8,80. É 8,80. Pra começar, qual o tipo de homem que você gosta? Não tem um tipo específico, não. Tem que saber conquistar. Também, com certeza. Você gosta daquele homem que tem a pegada, que chegue pegando, como é que é? Claro, quem é que gosta de homem sem pegada? Ah, vem daí, vai aprendendo vocês aí, meu desgraça. Caiu na rede. É peixe. Vem o que vier. Oxe, com certeza. Homens e mulheres, aproveitem que ele tá com o seu nome. Rixo. Ele não tem preconceito, pode ser homem, pode ser mulher, não? Não, homem, é isso, você quer me quebrar. Você falou, cair na rede é peixe. Espada com espada não dá certo. Depende. Depende. Não. Depende. Se a espada virar a bainha, a outra entra. Ai. Bota aí. Kisme. Aí você chama o meu produtor pra lhe beijar. Você sabe o que é Kisme, né? Não é na hora, exato. Hoje... O que é Kisme? Eu já beijar hoje aqui na boquinha da regatinha hoje aqui. Eu vim pronto hoje. E meu produtor ali, tá solteiro. Não, mas ele não, eu quero a mulher hoje aqui. Pior aquela cantora, Mara Fernandes hoje. Mara Fernandes. Isso é doido, rapaz. Já mudou de nome ela, agora é Mara Fernandes. Ô, oh, boa noite pra quem é de boa noite. Boa noite. Boa noite. Vocês são de onde, meninas? Simão Dias. Simão Dias presente aqui em peso. Essas mulheres bonitas estão solteiras aqui hoje? Não. Ah, mas quem vocês vieram curtir hoje aqui? Atração musical. Natanzinho. Então hoje tem cabaré. Hoje tem cabaré. Tem. Tem cabaré essa noite. Saí de Macambira só pra vir curtir essa mulher hoje aqui. Macambira, cara, a primeira. Macambira, meu Sergipe, é quem tá falando aqui, é o vereador Doidão, pra ir embaixo de Macambira. Vereador Doidão de Macambira. Mas vem cá, já chupou contas hoje, ou vai chupar? Ainda vamos chupar ainda. Vai chupar. Então o que vier, já você pega. Não, só mulher. Só mulher. Só as gatas. E aquela que tiver uma vírgula debaixo das pernas? Deus me livre, aquela eu deixar aí pra os malandros que gostam. Tem cabaré essa noite, no casamento. Natanzinho. Amanhã de manhã, que vai ter que esperar até amanhecer. Só sai no lixo. Com certeza. Todo mundo aqui só sai no lixo. Sim, saímos de casa pra isso. Saiu de casa pra... Gostei, tá vendo aí? Fala em cabaré. Você é Edson Dias, Simão Dias? Simão Dias tem cabaré? Tem. O marido de vocês é livre pra entrar? Não. Não tem a senha? Não tem a senha, não. Se pegar, o bicho pega. Se pegar, o bicho pega, é. Vem daí. Endereço, não sabe. Eles não sabem?
Duvido eles não saber. Normal. Vocês são de Lagarto, me explique, por favor, o que é vaquejada. Vaquejada é tradição, é tanto que a gente vem de família passando pra família, né? O pessoal só me fala isso, é tradição, mas ninguém me explica o que é uma vaquejada. Você sabe o que é vaquejada? Sim, sim. Explique lá, o que é vaquejada? O pessoal fala, quero saber sim, sim, vamos ver se realmente sabe. O que é vaquejada? Né? Vem pra uma festa de vaquejada, tem que saber o que é vaquejada. Mais ou menos, né? Então... Ai, que burro, dá zero pra ele. O Batisteira dá o rabo ao... O Batisteira dá o rabo. Não, é assim não. Você sabe. Você sobe no boi, lá no cavalo, e você sai cavalgando. Aí é vaquejada. Vamos pegar a explicação dela. Sobe num boi, mas não é um boi, é um cavalo. E sai, vai atrás do boi. Não é isso? Cavalgando atrás do boi. E quando chega perto do boi, faz o quê? Puxa no rabo. Puxa no rabo. Puxa no rabo. Ela sabe, rapaz. Pô, você já puxou no rabo do boi alguma vez? Não. Nunca? Nunca. Tem que pegar no rabo do boi, não é isso? Isso mesmo. Já derrubou algum boi? Não. Certeza que nunca derrubou um boi? Certeza. Você já? Rapaz, assim, não... Eu acho que ela vai, acho que ela já. Nunca me falaram, né? Depende do boi que você esteja falando. Você tá pensando em que boi? No animal. Né? Não deixa de ser um animal, né? Não. Não deixa de ser. Se for esse específico, eu nunca derrubei. Será? Meu cama, por favor, pegar o zoom de costa. Não, fica aqui. Ai, meu cama, se eu pegar o pessoal de costa, é complicado. Quer ver a bunda dos caras? Adoro! Então hoje vai ser a primeira vez que você vai pegar no rabo de um boi. Bom, então vamos... Pode ser? Depende, qual boi? Posso chamar o boi? Pode. Pode chamar? Então vocês já sabem como é que faz pra pegar o boi, né? Acho que sim, né? Como é que faz? Explica lá pro pessoal. Cameraman, como é que pega o boi? Não é pelo rabo, não é pelo rabo. Já pegou algum boi pelo rabo? Parece, né? Os caras estão meio devagar. Meu produtor, levanta ali a plaquinha. Vamos ver. Pega ou não pego? Quem, especificamente? Quem tá segurando a placa? Ah, sim, certo. Não. Por quê? Início de festa, vamos conhecer mais. Então vamos conhecer, faz favor. Pega ou não pego? Não pego. Hein? Não pego. Por quê? Agora não. Por que não? Agora não. Agora não. Pego ou não pego? Pego. Aí, meu produtor agora se armando aqui, rapaz. Aí, obrigado por passar na frente da câmera. Você é o Neymar. Faz favor, meu produtor. Não, conhece. Se for por conhecer, seu nome? Denise, qual fale pra ela? Fernando, meu. Prazer. Fernando, tudo bom? Fica aí conhecendo que a gente volta já. Você quer romance? Não, é putaria. Pego ou não pego? Pego. E você? Pego. Mora aqui, bairro, em Aracaju? Atalaia. Aí, mora próximo. Ele mora na Coroa do Meio? Perto, em o mesmo bairro, né? É, caminha, dá pra ir caminhando. Já faz uma atividade física amanhã, matinal. Não é não? Isso. Cafézinho depois... Faca na caveira. Exatamente. Meu produtor já sai daqui, não vai sair solteiro. Ela disse que pega, vai lá. Vai. Vamos lá. Serinho de novela. Eita porra. Eita. Agora também, né? Nessa de rosa também, que ela falou que pegava. Vem, tem que ser as duas. Vá, um selinho. Eita porra, meu irmão. É, gostosão. E que pegada é essa aí? Mostra aqui. Olha a minha câmera. Jeito. Olha, goladinha até aqui, ó. Se eu fizer isso, eu que não tenho pescoço, me forco todo, pai. E é? Cordão de outro, tem medo não, pai? Não, medo de quem? São da onde? Aracaju. Aracaju. Da Aracaju. Somos baianas, mas moramos em Aracaju. Ah, então fazendo o que em Aracaju, então? Faculdade. Trabalhando e estudando. Qual é a faculdade? UNIT, Biomed. Onde é UNIT? Todo mundo UNIT? Não, Uninassal. Você tem uma cara de pegador da porra. Provavelmente vai chupar muito aí à noite. Ave Maria. Vai ou não vai? Não. Vou não, porque eu tenho compromisso. Né? Compromisso com quem? É, eu sou casado, pai. Não posso... E cadê a mulher? Tá aí, tô à procura dela. Olha que bicho malandro, rapaz. Sei que agora essa noite. Quer pegar novinha? É daquele jeito. Qual tipo de homem que você gosta? Hein? Não. O doidão aqui gosta de mulher, né? De cabrão de viado, não. Mas fisicamente você vê assim uma mulher. Nada, aí é só algum beijo primeiro. Primeiro já. Mete a mão. Primeiro eu vou botar sim, eu pra ver. Aí eu sou algum otário, né?
Agora o negócio é aqui, ó. Aí mostra aqui como é que dança. Campo do Brito é assim, é Macambira. Macambira. Não, aqui é o Macambira, aqui é o pé embaixo de Macambira. Quem não aguentar que se dê, tipo, o boi vai gemer. O pegador de boi. Aqui é. Tipo de mulher, tipo de mulher. Rapaz, aí nessa. O que vinha é. Desenhadinho. É. Rapaz. Não é uma nana, velho. Tem que escolher, né? Essa tá com batom bem forte, provavelmente não vai ficar sem batom mais tarde. Eu espero que eu fique. Não vim aqui pra beijar na boca, não. Só pra curtir mesmo. É nada? É nada? O cara já é feio. Pega a mulher feia, aí é osso. Peraí. Quem disse que vocês são feios? Sei lá. Quem? Quem disse que vocês são feios? Ninguém. E por que vocês vão lá? Quem? Não, pô. O cara com a pegada da porra aí, ó. Aí vem dizer que é feio. Minha audiência, vocês acham com uma pegada dessa aqui, ó. Bermudinha rasgada no estilo. Rapaz, pega. Dê uma voltinha aí, por favor, uma voltinha. Ei, não, que... dê uma voltinha, por favor. Olha aí. Olha aí. Ei, olha a pegada, pai. Tem que divulgar o Instagram também, né? Fale o seu Instagram, por favor. Pega aí, Cleanzinho Almeida. Todo mundo aqui TikTok, aí, blogueira. Todo mundo. Então, vamos me ensinar a fazer uma dancinha, por favor. Ao vivo aqui, ao vivo. Vamos. Ela é blogueira, vamos lá. Vamos. Segura aqui, meu câmera. Vou pedir pra... Vou botar no meu story agora. Vocês viram aí? Porra! As blogueirinhas de Aracaju, que na verdade são baianas, mas estão aqui em Aracaju, as TikTok. Você é artista, né? Cleanzinho. Você canta? Vamos. É, canta mesmo? Vamos ver, por favor. Só uma palhinha, por favor. Não, mas só uma palhinha. Qual a pessoa ouvir lá? Tem amores da vida que não são pra vida. E nesse caso eu e você somos a prova viva. O cara é bom, porra! Não é não. Vai pegar no rabo do boi agora. Pode pegar. Pega, rapaz. Pô, João Paulo. Então, pra finalizar lá, eu gostei da sua voz. Sua voz é bonita. Pede pro pessoal que tá nos assistindo se inscrever no nosso canal. Fui, Sete. E aí, pessoal, se inscreve no canal que tá assistindo a gente. Deixa o seu joinha, certo? E venha curtir próximo ano a Vaquejada, certo? Tamo junto. Valeu. Obrigadão. E chupa tudo aí, tá? Chupa tudo.